Olá, EJA 4, tudo bem com vocês? Professor Sandro Guerra, para mais uma aula de arte aqui na nossa TV Educa Ipojuca. E hoje nós vamos falar sobre o quê? Música. E aí, eu já trouxe uma provocação para vocês. É impossível para nós, ouvintes, imaginarmos um mundo sem música. Vocês concordam comigo? Para mim é impossível imaginar um mundo sem música, é muito estranho, né? Porque eu nasci ouvindo, eu ouço, né? Uma pessoa que nasceu sem a capacidade de ouvir, para ela talvez, né, certamente não vai fazer tanta diferença. Mas para a gente ouvinte, gente, é muito louco. E eu estou falando de música assim, independente de gosto, né? Música, a gente adora ouvir música, cada um tem seus gostos, suas predileções, enfim, né? E aí a gente vai aqui, né? Música, do grego musike tekne, a arte das musas. É uma forma de arte que se constituiu basicamente em combinar sons e silêncio seguindo uma pré-organização ao longo do tempo. É considerada por diversos autores como uma prática cultural e humana. Vamos lá. Uma coisa interessante nessa definição é que, vejam, música é a organização de sons e de silêncios. O silêncio é muito importante para a música. Os intervalos entre uma nota e outra vão dar a melodia, vão dar o ritmo, vão dar o tom da música, inclusive. Então, o silêncio ele é muito importante, indiscutivelmente. E todas as culturas, todos os povos que você imaginar tiveram e têm sua música. Né? A música brasileira, que é uma música riquíssima, né? Mas tem a música americana, norte-americana, tem a música mexicana, tem a música argentina, tem a música japonesa, tem a música chinesa, tem a música africana. Tem? Enfim, e são bem diferentes entre si. Todos os povos têm sua música, toda cultura tem sua música. E não existe música melhor que a outra, isso é uma questão de gosto. Você pode gostar, por exemplo, de brega funk e não gostar de MPB. Não quer dizer que o brega funk seja melhor que a MPB. Quer dizer que você gosta do brega funk e não gosta da MPB, apenas isso. O fato de eu não gostar de uma música não faz com que ela deixe de ser música, que ela perca o valor dela. Ok? Vamos lá. E aí a música, falando das musas, né? Vou contar a historinha para vocês, tá certo? Veja. Zeus, deus dos deuses no Olimpo, na Grécia, ok? Zeus era muito paquerador, era muito namorador, muito chavequeiro, tá ligado? Chegava assim, chavecava mesmo. Ele era casado com a deusa Hera, mas ele botava tanto chifre nela. Minha gente, olha, era uma danação. Zeus era danado, viu? Isso era da pá virada. E tinha Mnemosyne, que era uma titânia. Titânia é uma figura gigantesca. Titânia é o feminino de titã. A Mnemosyne era uma titânia. E os titãs, eles brigavam com os deuses. Eles queriam destruir os deuses. Aí Zeus chegou e fez: vou seduzir essa gatinha, porque eu sou desses, tá ligado? Aí Zeus se disfarçou de pastor e chegou, né? E aí, gatinha, como é que tá? Vai fazer o quê sábado à noite? Vamos dar um rolê? E ela: ai meu Deus, eu não quero nada com você, você não me interessa. E ela fazendo charme, né? Gatinha, vamos lá. A gente vai ali. Namora um pouquinho, vai ser legal, vai ser... Ai, meu Deus, eu não quero, eu não quero, eu não quero, eu não quero. Mas ela cedeu. E eles passaram 9 noites de amor ininterruptas. Foram 9 noites maravilhosas. E depois Zeus ficou a mula, né? Foi-se embora. Minha gente, um ano depois, Mnemosyne deu à luz a 9 musas. Uma ninhada. É uma ninhada, meu filho. 9 de uma vez só. Foram 9 mulheres que nasceram, as musas. Dentre elas, Euterpe, que é essa que está aqui. Joga a imagem na tela, por favor.
que ela já nasceu, inclusive, com uma flauta. Não era uma flauta, era um instrumento que depois virou a flauta. E ela é a musa da música. Por isso que eu contei essa historinha tão linda para vocês, tá certo? É isso. Enfim, vamos lá, seguindo. A música na nossa vida. Oh, meu Deus. Vamos lá. Eu trouxe aqui um forrozinho bem gostoso pra gente. Eu dei um beijo, eu dei um beijo. Eu beijei Ana Maria. Por causa disso, eu quase entrava numa fria. Ana Maria tinha dono, eu não sabia. Mas quem diria? Santana. Forrozinho gostoso, São João, todo mundo ali no ralabucho. Muito bom, né? Maravilha. Vou trazer outra música pra vocês, que eu acho que vocês não conhecem, mas eu vou trazer. Que é desse moço aqui que eu adoro, admiro muito. Chico Buarque de Holanda. Esse cara é um poeta incrível. Tem uma canção dele chamada Eu Te Amo. E essa canção é um fim de relacionamento. O casal acabou o casamento ali. Acabou. É a briga e assim, pô, segue teu rumo, vou seguir o meu. Aí na canção ele diz assim, não vou cantar não, porque, enfim, vou ler para vocês. Aí o cara pergunta para a mulher, né? Como se na desordem do armário embutido, meu paletó enlaça o teu vestido e o meu sapato ainda pisa no teu? Como tu vai me deixar? Qual é? Né? Vejam, né? E vamos aqui para outro rapaz, que é um rapaz mais novinho, chamado Pedro Sampaio, com uma música chamada Dançarina, né? Que ele fala que no bailão ela gosta de bailar. No bailão ela gosta de bailar. No bailão ela gosta de bailar. O resto eu não sei porquê, né? Mas tem um refrão que diz assim. Ah, doida pra sentar. Né? Sucessão aí, né? No brega funk, no TikTok, no tchá, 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 né? Maravilha, né? Ok. Agora vamos fazer uma pequena reflexão. Vamos voltar para o Santana. Vou voltar aqui, o slide um minutinho. Bora ser o slide, Andy. Chico, Santana. Eita, passou direto. Santana. Vejo. Santana diz que deu um beijo. Beijou Ana Maria. Por causa disso, ele quase entrava numa fria, porque Ana Maria tinha dono e ele não sabia. Mas peraí. Ana Maria, por acaso, é um celular para ter dono? Ana Maria, por acaso, é um óculos para ter dono? Eu acho que não, né? Ana Maria é uma pessoa. É um ser humano, igual a mim, igual a você. Como é que a Ana Maria tem dono? Que história é essa de Ana Maria ter dono, de Ana Maria ser propriedade de alguém? Tá muito estranha essa história, não tá? Aí vamos para Chico Buarque, que eu adoro. Que ele pergunta para a mulher lá, né? A mulher diz, olha, não quero mais você, vai embora, não sei o quê. Aí ele faz, como? Tira a desordem do armário embutido, meu paletó enlaça o teu vestido e meu sapato tira pisa no teu. Ou seja, você está embaixo dos meus pés. Você está preso. Propriedade novamente, né? E detalhe, né? Meu sapato ainda pisa no teu. Eu sou superior a você. E é. Certo. E vamos para Pedro Sampaio, que diz que a menina está doida para sentar. Olha que safadeza. E é assim, é? Então, gente, eu trouxe esses três exemplos para a gente fazer uma pequena reflexão. Veja, ninguém é propriedade de ninguém. Uma mulher, ela não é inferior a um homem. Mas nós vivemos uma cultura patriarcal, machista, que acredita nisso e que defende essa ideia. Para refletir sobre isso e pensar no papel dessa mulher que está doida para sentar, que está debaixo do pé do homem, que tem propriedade de outro cara lá, que não é bem assim. Na verdade, não pode ser assim.
gente tem que entender que mulheres e homens são iguais. São dois seres humanos que pensam, que sentem. Se bater, dói. Se cortar, se quebra. É igual. Então não tem esse papo de eu sou homem, eu mando, você é mulher, você obedece. Conversa como seres civilizados e a gente decide as coisas juntos. Ok? Pensem sobre isso. Beleza? Bom, aqui estão as referências. E a nossa atividade é a seguinte: escolha uma música, qualquer música, mas tem que ser uma música que você goste. Ouça essa música descomprometidamente. Depois você vai ouvir essa música com mais atenção, prestando atenção na letra, e você vai escrever sobre ela. Essa música que você gosta, até onde ela te representa? Até onde ela diz coisas que você de fato quer dizer, que você acredita? Mostra para o professor de arte, para a professora, e a gente conversa na próxima aula. Tchau, pessoal. Valeu.